Senhor, nós precisamos de Ti nesta manhã, não só agora, Senhor, mas nós precisamos de Ti para nossa época, para nosso tempo atual, para nossa nação, para a igreja, para nossas vidas. Nós precisamos de Ti, Senhor. E nós estamos olhando para a Tua palavra porque cremos, ó Deus, que mesmo nessas partes históricas, o Senhor tem tanta coisa para nos ensinar, tantos exemplos de como as pessoas, como o teu povo acertava, como o teu povo errava. Em ambos os casos nós podemos aprender. E nós queremos, ó Deus, clamar a Ti, Senhor, para que o Senhor nos mostre com cada vez mais clareza como aplicar essas coisas para o nosso tempo, em que época nós estamos vivendo. E queremos clamar também para que o Senhor envie profetas, pessoas que possam ajudar teu povo e não só a igreja, mas ajudar todos aqueles que têm um coração aberto para Ti, para saber em que época nós estamos vivendo e quais as coisas que nós precisamos mudar, quais as coisas que o Senhor deseja fazer na nossa vida, para que o Senhor não tenha que nos julgar, para que o Senhor possa visitar a todos nós com Tua misericórdia e com Tua graça, Senhor. Esse é o nosso desejo, queremos aprender de Ti nesta manhã, em nome de Jesus, amém. Bom, então, lembrando da aula passada, nós estamos vendo esse período final do reino de Judá, esses 22 para 23 anos. Falamos na aula passada um pouquinho sobre esse primeiro rei que governou apenas 3 meses e agora já estamos falando sobre o segundo, Jeoaquim, que reinou durante 11 anos e os 11 anos dele foram subdivididos dessa forma. 4 anos ele ficou debaixo do domínio do Egito, e isso aconteceu já no começo, já no final do reinado de Josias, né, na morte dele, na verdade, naquela batalha que resultou na morte dele. Então o Egito já venceu e matou Josias, e a partir dali o Egito começou a dominar a Judá. Aí levou Jeoacás embora. Tem uma possibilidade de que Jeoacás tenha se rebelado contra ele, não sabemos com certeza, mas de qualquer forma o rei do Egito tirou, depois, né, destituiu Jeoacás, levou para o cativeiro no Egito. Algum tempo depois, não sabemos quando, também ele morreu no cativeiro. E aí ele colocou o irmão de Jeoacás como rei no lugar dele, mudou o nome dele e colocou o rei Jeoaquim no lugar dele. E aí nós estamos falando sobre esse primeiro período, esse primeiro tempo desse reinado, que ficou 4 anos sob o domínio do Egito. Depois vai ter 3 anos que foi debaixo do domínio de Babilônia, e depois, nos últimos 4 anos, ele se rebelou, não quis servir mais o rei de Babilônia. Okay? Então, esse é o cenário em que nós estamos olhando agora. E aqui eu coloquei do lado só uma observação. Eu queria falar um pouquinho sobre, antes de seguir adiante, eu queria falar um pouquinho sobre como, que é o que mais interessa para nós, é saber quando a gente lê as histórias, e principalmente porque nesse período, outra coisa que eu falei na aula passada, que tanto o relato de Reis como de Crônicas, eles dão muito pouca, assim, tem muito pouca narrativa sobre esses 4 reis. Tem um pouquinho mais sobre o último, porque, na verdade, nem sobre o reinado dele, né? Esse final de Segundo Reis, final de Segundo Crônicas, que são paralelos. A principal narrativa que vai ter sobre esses 4 reis aqui é o final de Zedequias, quando vai descrever a queda de Jerusalém. Então, a principal parte da narrativa vai descrever como Nabucodonosor chegou e cercou Jerusalém, destruiu a cidade, destruiu o templo, esse final aqui. Esses outros reis aqui,
Tem dois que governaram durante 3 meses, então tinha pouca coisa para falar mesmo. Mas esse segundo rei aqui, ele governou durante 11 anos. Então, em Reis e Crônicas, nós temos pouquíssima coisa relatada. Mas temos um pouco no profeta Jeremias. E aí que nós vamos procurar alguns detalhes a mais sobre esse rei no profeta Jeremias. Porque nosso estudo aqui, nós não estamos estudando o livro em si, nós estamos estudando a sequência histórica. Então, o que nós queremos fazer? Queremos pegar dos profetas também alguma coisa que complementa a narrativa, e aliás, tem coisas bem mais detalhadas, não muita coisa, mas tem vários incidentes, várias coisas que nós vamos descobrir em Jeremias. Então, Jeremias, né, que é um profeta grande, extenso, que profetizou nessa época, ele começou no tempo de Josias, antes desses quatro. Mas a principal época de profecia dele foi durante esses quatro reis e ainda depois. O profeta Jeremias continua, tem alguns detalhes históricos, até depois da destruição de Jerusalém, que não tem nenhum dos outros livros. Então, tem algumas coisas de Jeremias que só confirmam, que repetem, mas tem várias coisas que não tem nenhum dos outros livros históricos. Mas o que eu queria chamar a atenção aqui é sobre a profecia, as profecias, né, as coisas que nós temos do profeta Jeremias, quando ele fala para os governantes, quando ele fala para os reis, quando ele fala para os governantes de Israel. Como que a gente aplica isso? Tá? Então, só queria falar um pouquinho sobre isso para a gente saber que é sempre muito importante a gente saber como aplicar as profecias, as advertências de Deus para aquela época. Então, nós vamos ter muitas profecias, a maioria das profecias aqui de Jeremias são dirigida aos reis, aos governantes, e às vezes ele inclui outro. Eu coloquei governantes porque não é só o rei. Ele falava para o rei, ele falava para os príncipes, que mesmo naquela época sendo uma monarquia, não tendo um governo organizado como nós temos hoje com congresso e judiciário, essas coisas que nós temos no governo de hoje, mas naquela época também eles tinham outras pessoas que faziam parte do governo, tinham os príncipes. Nós vamos ler algumas coisas hoje que vocês vão notar que fala de príncipes, fala de sacerdotes, que eram os líderes religiosos, e fala de profetas. Então, todos esses tinham influência no governo, eles eram a liderança. E vocês vão até notar nós vamos ler principalmente um dos capítulos de Jeremias hoje, que vai mostrar como, na verdade, assim, a parte que nós vamos ler hoje nem fala do rei, fala desses outros governantes, dos príncipes, dos sacerdotes, dos profetas, né, dos anciãos do povo. Então, quando a gente lê sobre os governantes de Israel, como é que a gente aplica isso hoje? Tá? Então, eu queria colocar, são três coisas, a gente pode aplicar isso de três maneiras, ok? Quem são, hoje, você lê essas profecias, você vai aplicar isso para três áreas, três aplicações diferentes, ok? Em primeiro lugar, está se referindo exatamente a Israel. Naquela época, então, assim, a primeira aplicação, quando você lê as escrituras, você vai aplicar diretamente. Quando Deus estava mandando profecias se dirigindo aos dirigentes, aos governantes, ele estava falando diretamente para os governantes daquela época, daquele povo, e quando fala de profecias futuras, está falando em primeiro lugar a respeito de Israel, a própria nação de Israel. Então, essa é a primeira coisa. Por exemplo, quando começa a falar, vai ter 70 anos de cativeiro, ele estava falando literalmente sobre Israel. Então, a primeira aplicação é uma aplicação mais literal, mais direta. A segunda
aplicação é porque, assim, eu não coloquei assim, porque a gente pode pensar, não, quando fala de reis e governantes, a gente pode aplicar hoje aos governantes das nossas nações. Vocês vão notar que eu coloquei isso em último lugar. Por quê? Porque dá para fazer uma aplicação, né, quando Deus fala. Tudo isso aqui a gente vai ver num capítulo em Jeremias hoje. Mas eu queria dar essa introdução para vocês já entenderem. Quando a gente lê o que Deus falava naquela época para os governantes daquela época, claro, em primeiro lugar ele estava falando para aqueles governantes, aquele povo, né, que estava ouvindo o profeta. Mas em segundo lugar, eu diria que não é para as nações. Em segundo lugar, é para a igreja. Por quê? Porque você não pode fazer, isso aqui é meio assim, parece simples, mas talvez não seja tão simples assim. Mas você não pode fazer uma aplicação direta, um paralelo perfeito entre os governantes daquela época e os governantes de hoje, porque Israel, no Velho Testamento, era uma teocracia. O que quer dizer teocracia? Era uma nação cujo governo, todos os governantes eram sujeitos ao governo de Deus. Teocracia significa governo de Deus. Então, todos, e agora você vai dizer assim, mas todos os governantes de hoje respondem a Deus. Sim, mas não exatamente da mesma forma. Por quê? Porque Deus escolheu um povo para estabelecer através daquele povo o seu reino. Então, a nação de Israel tinha um chamado diferente do chamado de hoje. Nem os governantes de Israel, o primeiro-ministro de Israel, não é no mesmo sentido hoje que era naquela época, porque naquela época era uma nação que tinha uma aliança com Deus de seguir a direção de Deus. É a vontade de Deus que todas as nações estejam debaixo do governo de Deus? Sim, mas isso ainda não é verdade. Ok? Então é uma linha fina que é um pouquinho, às vezes, difícil de definir, porque algumas nações que tiveram, principalmente, né, nesse exemplo que eu vou dar, principalmente Inglaterra e os Estados Unidos, eles têm uma tradição, uma história, mesmo no início dos Estados Unidos, não eram todas as pessoas, nunca os Estados Unidos foram um Israel, nunca foram uma nação. O povo cristão, algumas pessoas de lá pensam que eram, ou que são, mas não são. Não existe, depois de Israel, qual é o plano de Deus? O plano de Deus é, através da igreja, alcançar pessoas de todas as nações, restaurar Israel, como nós estamos vendo hoje, restaurar Israel, porque futuramente, de acordo com as profecias, Jesus vai voltar para Israel e estabelecer o reino dele, usando todas as nações, mas vai ser a partir de Israel. Por isso que Israel voltou às notícias, por isso que Israel está na terra novamente. Não é porque judeu é melhor, não é por nada, mas Deus tem um propósito de estabelecer o reino dele, e ele quer usar a aliança que ele tem com a descendência de Abraão para usar aquilo como base. Sempre a ideia do reino de Deus é, num território hostil, que você faz um círculo grande, todo mundo hoje está debaixo da soberania de Deus. Deus faz o que ele quer, em última análise. Mas o mundo se rebelou, desde o Jardim do Éden, o mundo se rebelou contra Deus. Então a Bíblia fala que Satanás é o príncipe deste mundo, que o mundo jaz no maligno, quer dizer, o mundo está debaixo de um sistema que não é governado diretamente por Deus. Deus é soberano, ele pode intervir, ele pode tirar um Nabucodonosor, ele pode intervir em algumas situações específicas, ele pode intervir nas forças da natureza, mas Deus colocou leis na natureza. Então, de maneira geral, Deus não interfere com as tempestades, com os terremotos diretamente, mas ele pode, porque ele é soberano, ele pode intervir, mas de maneira geral não, porque o sistema do mundo
até as leis da natureza, que Romanos 8 fala que toda a criação geme. Geme por quê? Porque toda a criação, ele usa a expressão lá, está sujeita à vaidade. O que quer dizer vaidade? A um sistema aleatório, a um sistema caído, a um sistema que não está diretamente sendo controlado por Deus. Todas as coisas no universo inteiro são mantidas pela palavra de Deus. Se Deus tira o seu sustento, todo o universo se desintegra. Mas diretamente existe um sistema funcionando que não é diretamente controlado por Deus. É difícil de fazer essas separações, mas é importante, ok? Então, quando você olha para Israel no Velho Testamento, apesar de que muitos reis, como todos esses quatro aí, não serviam a Deus, não obedeciam a Deus, mas porque Deus falava de trazer juízo, porque eles estavam quebrando uma aliança que Deus fez com Abraão, com Moisés, com Davi. Deus falou com Davi: seus descendentes vão governar, mas se eles não me obedecerem, eu vou intervir, eu vou castigar, vou disciplinar, e em último caso eu vou levar para o cativeiro. Por quê? Porque eles tinham uma aliança, tinham um sistema estabelecido por Deus, que Israel seria diferente de todas as nações, porque obedecia diretamente a Deus. Podia ter um rei, podia ter sacerdote, podia ter profetas, podia ter príncipes, mas eles eram submissos a Deus. Então, Israel, uma teocracia. Quem hoje é um povo que deveria, porque mesmo Israel nem sempre fazia, mas qual é o povo hoje que deveria obedecer a Deus diretamente? A igreja. O povo, a teocracia, tem líderes na igreja, tem apóstolos, profetas, evangelistas, pastores e mestres, tem presbíteros, tem liderança na igreja? Tem, mas são líderes que estão debaixo da liderança de Deus. Quem manda, quem é o cabeça da igreja é Jesus. A igreja deveria, muitas vezes não é, mas a igreja deveria ser uma teocracia. Por isso que eu estou dizendo, a primeira aplicação, quando você lê o Velho Testamento e Deus falando com lideranças daquela época, a primeira e principal aplicação não é para os governos deste mundo. Um dia, Apocalipse 11 fala, um dia na segunda vinda de Jesus, todos os reinos deste mundo se tornarão os reinos do Senhor e Cristo, ok? Então, não é assim, nós estamos esperando um dia para ir embora, ficar no céu, e esse mundo vai ser totalmente destruído, ou corrompido, ou deixado para o anticristo. Não, né? O objetivo de Deus em todo o Velho Testamento, Ele fala vez após vez, um dia o reino será restabelecido, um dia haverá um descendente de Davi no trono, um dia todas as nações virão e adorarão a Deus, um dia a justiça vai encher o mundo, um dia a natureza vai voltar a ter harmonia, aquelas partes da natureza em que um animal devora o outro, aquilo vai acabar, um dia as leis da natureza vão funcionar em harmonia, não vai ter mais tornados e terremotos e enchentes, um dia as coisas vão funcionar como Deus queria, mas isso depende do estabelecimento do reino de Deus, ok? Então é isso que a gente precisa entender sobre essa aplicação. Você lê quando Deus fala para reis, para príncipes, para profetas, para todo tipo de liderança no Velho Testamento, nós estamos falando principalmente sobre a igreja. Ok, agora, e os governos deste mundo, como é que entram? Sim, porque o padrão de Deus, né, nenhum país, Inglaterra não, Europa não, Estados Unidos não, Brasil não, né, o Brasil será do Senhor Jesus, é errado falar assim, o Brasil é do Senhor Jesus, a americana é do Senhor Jesus, vocês já viram essas, né, tem essas faixas e frases, é errado no sentido
que isso ainda não vai acontecer enquanto Jesus não volta. Então, por isso, não posso entrar nesse assunto, mas a gente acaba sempre tocando, por isso, a igreja, o povo de Deus, não é alinhado 100% com nenhum candidato, com nenhum partido, com nenhuma ideologia. Nós não somos, porque nenhuma dessas ideologias é instituída por Deus. No Velho Testamento tinha, com erros, com coisas erradas, mas o descendente de Davi era o escolhido para ser o rei sobre Israel. Então tinha algo determinado por Deus. Hoje quem é determinado? Eu vejo crentes falando, vocês têm que votar em tal candidato porque ele é o candidato do cristão. Não! Não tem um candidato que Deus escolheu. Deus, nós devemos orar, devemos buscar, mas com todos os candidatos, com todas as ideologias, com todos os partidos, nós vamos ter, às vezes, alguma coisa que é, não, isso aqui está certo, eu apoio, mas nós vamos ter outras coisas que nós não apoiamos. Deu para entender? É difícil, às vezes, a gente entender isso, e eu fico assim, quem sou eu para dizer algo contrário? Tem tanta gente grande por aí falando diferente, mas eu não creio, né, num sistema de governo, num candidato que vai trazer tudo que a igreja precisa. A igreja deve buscar de Deus, né, como a gente sempre tem falado, períodos de melhora, períodos de mais paz, períodos de mais justiça, períodos Deus coloca e Deus tira, né? Agora, os princípios, agora onde que entra a aplicação disso para os governos deste mundo? Todos os princípios que Deus fala, por que que Deus é irado? Por que que Deus julga? Por que que Deus fala com os governantes? Porque eles quebram princípios de Deus para governo. Isso é válido, ainda que nenhuma nação, ainda que Brasil não vai ser do Senhor Jesus em termos de governo, em termos de sistema, em termos de educação, em termos de justiça, o Brasil não vai ser, os Estados Unidos não vão ser, nenhum país vai ser. Nós, eu não sei muitos detalhes, mas tem vários exemplos, qual que é o país? Acho que Honduras, na América Central, alguns anos atrás, teve um presidente que era evangélico, que falava assim. Tem muitos exemplos disso, foi uma decepção. As pessoas achavam, não, ele é um homem que vai governar como Deus quer. Não, ele não governou como Deus queria. Então, você tem muitas coisas acontecendo assim, porque não existe um governo das nações que represente Deus. Não. Quem é o povo que deveria ser governado por Deus até Jesus voltar é a igreja, que não está acontecendo também. E se Deus não está governando a igreja, muito menos Ele está governando as nações, ok? Então, mas os princípios que nós vamos ler hoje, então com isso em mente, nós vamos ler duas passagens principais de Jeremias. Vamos começar em Jeremias 22. E nós vamos então procurar entender essas coisas para poder entender o que que Deus quer nos falar. Eu acho que é muito complexo, eu não me coloco numa posição de quem sabe tudo que Deus quer fazer no Brasil, que época nós estamos vivendo, qual candidato, se isso significa que você não deve orar e buscar de Deus. Para quem que eu vou votar? Você vai votar para alguém que vai chegar o mais próximo possível daquilo que você entende que Deus quer. Mas você vai saber que, seja quem for que você escolher, essa pessoa é um pacote. Tem coisas que Deus pode aprovar e tem coisas que Deus não aprova. Todos, sem exceção. Então, por isso, assim, a gente não fala, fulano me representa, fulano representa o que Deus quer. Não. Ele pode representar algum aspecto, né? Eu posso dizer, eu creio que Deus é contra tal coisa, eu posso dizer isso, eu quero. Agora, como os candidatos, uns representam umas coisas que Deus quer e outras que Deus não quer, outro candidato tem umas coisas diferentes que talvez Deus queira, mas aquilo que
O outro representa que Deus quer, esse aqui não tem. Você percebe que você não vai achar alguém que tem todos? Então, essa é uma decisão difícil. É uma decisão difícil. O que, que é mais importante? Candidato A tem umas coisas que eu entendo pela Bíblia, que ele defende umas coisas que Deus aprova. Mas tem outras coisas que não. Agora, o candidato B defende umas outras coisas diferentes do A, que Deus aprova, mas aquilo que o A defende, certo? O B não defende. Então, eu vou votar para quem? Oração. Porque não é uma decisão fácil, ok? Então, por isso que a gente tem que realmente buscar a direção de Deus, votar de acordo com a vontade de Deus, que Deus fala no seu coração, mas entendendo que, seja quem for, vamos supor que ganhe alguém que, para nós, ou talvez para muita gente, é a pior opção de todas. Pode acontecer isso. Então, Deus perdeu o controle? Não. Isso também faz parte de um plano de Deus, porque Ele ouve nossas orações, Ele ouve nossos clamores, tem coisas erradas que podem ser corrigidas, mas o acerto mesmo é a volta de Jesus. Então, em última análise, não nos desligando, não nos tornando indiferentes, mas em última análise nós estamos buscando o reino de Deus. E nesse meio tempo, isso é a minha opinião, meu sentimento, nós não apoiamos integralmente nenhum dos candidatos, nós apoiamos aspectos. Nesse ponto, a favor, Deus abençoe o governante, que aquilo que ele apoia, que o Senhor quer que aconteça, aquilo que ele apoia, que não é, Deus, por favor, barre isso. Agora, pode, como nós falamos domingo passado, temos falado muitas vezes, pode ser que o sistema do mundo piore cada vez mais e que nós tenhamos que viver como nessa época de esses quatro reis, o governo do próprio povo de Deus estava péssimo. Então, isso pode acontecer também. Então, nós precisamos nos preparar para qualquer coisa, porque são várias coisas que podem acontecer. Ok, Jeremias 22... eu vou ler nos primeiros, esse capítulo, Jeremias fala de três reis aqui, ele só não fala de Zedequias, mas ele fala dos primeiros três. Eu não sei se é uma compilação, porque ele fala de um, depois e na sequência certa também, ó. Primeiro ele fala desse primeiro, que a gente leu domingo passado, ele profetizou que esse que tinha sido levado cativo pelo rei do Egito, não ia voltar, os outros não sabiam disso, ele falou que não ia voltar, depois ele fala do segundo, que nos interessa hoje, que nós estamos nesse ponto, e depois ele fala do terceiro, ok? Então ele vai falar dos três reis nesse mesmo capítulo, mas na introdução, ele dá um pouco, eu queria que vocês vissem a introdução do capítulo, que ele não está falando de um em particular, para vocês entenderem esses princípios que Deus aprova, o que Deus procura, quando Deus chama atenção, quando Deus pede que os governantes prestem contas, claro que aqui não está querendo dizer que é completo, mas quais são algumas coisas que Deus pede dos governantes? Olha o que nós vamos ver aqui, Jeremias 22, versículo 1, assim diz o Senhor, tarefa difícil, né, para o profeta, ele tinha que ir para o governante, para o rei, assim diz o Senhor, desce à casa do rei de Judá e anuncia ali esta mensagem, ouve a palavra do Senhor, ó rei de Judá, que te assentas no trono de Davi. E, então, como eu expliquei, isso aqui era algo instituído por Deus, ok? Deus instituiu. E tem a instituição nos governos civis, Deus reconhece, apesar de serem pessoas humanas, né? Depois a gente pode até dar uma olhada rápida, mas o Novo Testamento foi escrito durante o Império Romano. Se alguém já estudou um pouquinho do Império Romano, você vai saber que os governantes do Império Romano eram tudo menos justos, menos misericordiosos, menos, assim, tinha algumas exceções, alguns que talvez fossem um pouquinho melhores, mas de maneira geral,
os governantes, os imperadores do Império Romano, principalmente durante o período do Novo Testamento, eles eram pessoas cruéis, eram pessoas injustas, eram pessoas opressoras, ok? E a Bíblia manda obedecer, e fala que eles eram servos de Deus. A Bíblia não incita, não fala de se unam, formam uma milícia e derrubem o governo. Não temos isso, né? Então é interessante, isso não significa que Deus aprova, mas é uma coisa interessante para observar. Mas aqui então o profeta vai para o rei de Judá, que se assentava no trono de Davi: tu e os teus servos e o teu povo que entrais por estas portas, assim diz o Senhor. Então, o que Deus mandou o profeta falar com os reis de Judá? Exercei o juízo e a justiça, e livrai o oprimido das mãos do opressor. Então, todo governante ele tem que fazer justiça, né? Isso é um princípio muito evidente, muito óbvio, né? Mas o que é justiça e juízo? Juízo, assim, você julga o errado e você dá razão para aquele que está sendo oprimido. Então, exercei o juízo e a justiça, livrai o oprimido das mãos do opressor. Então, a primeira coisa que ele fala aqui, e você vai ver isso muito repetido, se você lembra do que você já leu na Bíblia, você vai saber que esse é o tema mais repetido em toda a Bíblia. Quando fala para governo, o governo tem a função de livrar o oprimido, livrar aquele que está sendo injustiçado da injustiça. Vamos parar aqui só para pensar nisso um pouquinho. Por que tem governo? Algumas pessoas já chamaram a atenção que em Gênesis 1, quando Deus cria o homem e coloca toda a criação e fala assim: você, né, o homem e a mulher criados à imagem de Deus, vocês vão governar a minha criação, né? A gente tem ali a ordem de Deus, o propósito de Deus, que o homem governasse. Quem é que o homem deveria governar? Lá no início, quando ele falou assim: vocês foram criados à minha imagem, então vocês vão fazer como eu faria, vocês vão expressar o que eu faria. Vocês vão governar o quê? O que eles iam governar? Hã? Tudo que foi criado. Mas a Bíblia não fala de governar outros homens. Ali no início não tinha governo de outros homens. Na verdade era uma coisa em harmonia. E mesmo de governo dentro do lar, isso começa depois da queda, por causa do pecado, que fala de uma relação de governo dentro da família. Então, antes do pecado, não tinha necessidade de governo. Então, primeira coisa, governo é por causa do pecado, por causa do homem caído. Se não fosse, não precisaria. Estaríamos todos debaixo de Deus, em harmonia com Deus, governando a natureza, colocando as coisas, mantendo a harmonia, a união, fazendo o deserto florescer. Deus queria que o homem sujeitasse toda a terra, mas não sujeitasse o semelhante, né? Então, o governo é por causa do pecado, somente por causa do pecado. Agora, o pecado gera o quê? Injustiça. O pecado gera a necessidade de governo. A necessidade de governo é porque tem uns... Ah, mas todo mundo pode trabalhar, todo mundo tem a mesma oportunidade. Não. O governo existe porque não funciona você deixar todo mundo fazendo o que quer. Então, o governo existe porque, e quando Deus fala de governo, Ele sempre fala... quando o povo dele, o povo de Israel, o povo que devia estar fazendo o que é certo, mas eles vinham e traziam causas. O que eram as causas?
o meu vizinho tomou uma terra minha, o meu vizinho fez alguma coisa que matou um animal meu, era esse tipo de coisa, tinha injustiças. Então, como uns tinham mais força e outros tinham menos, então eles precisavam de governo. Então, a necessidade de governo é justamente por causa das pessoas que são injustiçadas, das pessoas que são oprimidas. Então, a primeira coisa que ele fala, e isso vale para qualquer um, para Israel, para a igreja, para os governos das nações, isso é o princípio de Deus para todos. Que tinha que ajudar, porque ele não podia julgar todo mundo. Mas o que ele estava julgando? Ele estava julgando essas picuinhas, que às vezes não eram tão picuinhas, que podiam ser, e que podiam até resultar na morte de gente, né? Podia até resultar em morte. Então, ele sempre tinha a primeira coisa vocês precisam, vocês como governantes, sua primeira preocupação é quem está sendo oprimido, quem está sendo, está tirando os direitos que ele tem, quem está precisando de proteção. Então, exercer o juízo e a justiça, livrai o oprimido das mãos do opressor. Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é um absurdo, mas é porque não só o povo é pecador, mas os governantes são pecadores. Quer dizer, a primeira coisa que o governante tem que fazer é livrar os que estão sendo oprimidos por outras pessoas. Agora, depois ele fala uma coisa que eu diria assim, se nós estamos falando do povo de Israel que teme a Deus, ou se nós estamos falando da igreja, que é um povo que serve a Deus, essa segunda coisa não devia ser necessária. Mas ele falou assim, não só vocês precisam livrar o que está sendo oprimido, mas vocês não devem oprimir. Gente, um governante colocado por Deus para tirar a injustiça, ele vai oprimir? Mas infelizmente a história mostra nas nações e na igreja que os líderes muito, muito frequentemente oprimem. Ok? Então, não oprimais ao estrangeiro, não é para vocês oprimirem, não é para oprimir o estrangeiro. Estrangeiro era pessoas de outras nações que vinham morar no meio de Israel, não é para oprimir o estrangeiro, o órfão e a viúva. E a terceira coisa é não fazer violência, não fazer violência, nem derramei sangue inocente neste lugar. Então são três coisas, todas interligadas, mas são três coisas que ele fala, Jeremias, vá e fale com os reis de Judá, fala com quem está ali, que vocês têm, são essas as obrigações, são essas as coisas, por causa de não obedecer isso, olha o que ele fala, versículo 4, pois se deveras cumprires essa palavra, entrarão pelas portas desta casa os reis que se assentam no trono de Davi, em carros e montados em cavalos, eles e os seus servos e o seu povo. Você vai continuar tendo reis, eles vão continuar, vai continuar vivendo aqui. Versículo 5, mas se não derdes ouvidos a essas palavras, por mim mesmo jurei, diz o Senhor, que esta casa se tornará em desolação. Esta casa, a casa do rei e a casa de Deus também. Ok. Eu vou pular um pouquinho, aqui a parte do versículo 10, 11 e 12, a gente já leu na semana passada, que se refere ao primeiro rei, tá? Que foi levado para o Egito. Agora vamos começar no versículo 13, essa parte é dirigida ao segundo rei. Ele não dá o nome logo no início, mas um pouquinho abaixo ele vai falar pelo nome, ok? Então, versículo 13... Ai daquele que edifica sua casa com injustiça, e os seus aposentos sem direito, que se serve do serviço do seu próximo sem paga, e não lhe dá o salário do seu trabalho. Ele diz, edificarei para mim uma casa espaçosa, largos aposentos, do modo que ele abre janelas, forra de cedro. Cedro para eles
como Israel mesmo não tinha madeira, eles buscavam madeira lá no Líbano, então para eles cedro era coisa de luxo, só rei, que né, só os ricos que tinham cedro, né? Então, onde que estou? De modo que ele abre janelas, forra-a de cedro e a pinta de vermelho. Reinarás tu só porque procuras exceder no uso do cedro? Acaso teu pai, quem que era teu pai? Então presta atenção aqui. Ele vai dar o nome lá no versículo 18, né? Ele vai falar que ele tá se dirigindo a esse segundo rei. Quem que era o pai dele? Josias. Esse outro rei era irmão dele. Os dois eram filhos de Josias, ok? Então ele vai comparar. Ele vai falar assim: por que que você não segue o exemplo do seu pai? Porque ele fala assim. No meio do versículo 15: acaso teu pai não comeu e bebeu, quer dizer, ele tinha suficiente para comer, tava, né, ele tinha o que precisava, não exercitou o juízo e a justiça, por isso lhe sucedeu bem. E olha aqui de novo, o que que Josias fez que Deus aprovou? Ele podia ter falado, sim, claro que foi Deus aprovou, o que nós lemos lá, o que a gente estudou, é que Josias. Acabou com a idolatria, Josias restaurou o templo, Josias achou, alguém achou o livro da lei e Josias prestou atenção, mas não foi isso que Deus falou aqui, não. Tudo isso foi bom, foi excelente, mas o que Josias fez que Deus aprovou aqui? Versículo 16: julgou a causa do aflito e do necessitado, e por isso lhe sucedeu bem. Olha esse versículo aqui. Não é isto conhecer-me? Diz o Senhor. Então ele está dizendo: isto que é conhecer a Deus, é ter o coração de Deus em favor das pessoas que precisam ser ajudadas, protegidas, defendidas, né? Versículo 17: mas os teus olhos e o teu coração não atentam senão para a tua ganância e para derramar sangue inocente, para levar a extorsão e a violência a efeito. Então, percebe? O governante, ele foi colocado ali para proteger quem precisa de proteção. Mas ao invés disso, o que ele pensa? Eu vou fazer uma casa luxuosa, não importa. Agora, gente, presta atenção aqui. Aqui a gente precisa lembrar. A gente falou um pouquinho sobre isso na aula passada, mas lembra de novo o que aconteceu aqui. Importante entender. Josias, a última coisa que ele fez, apesar de ele ter sido um rei maravilhoso, que fez a vontade de Deus, mas Josias tomou uma decisão errada no fim, que foi enfrentar o rei do Egito lá naquela batalha. E ele foi morto na batalha, e isso abriu o caminho para que, através dessa decisão mal feita de Josias, sem consultar a Deus, o rei do Egito matou Josias, venceu o exército de Judá e começou a dominar Judá. Aí, que o rei do Egito fez? Ele foi fazer a batalha dele, né? Voltou, tirou esse Jeoacás, prendeu, levou para o cativeiro e colocou o irmão dele como rei. Mas que ele estava querendo com isso? Vocês agora têm que me servir. Sempre funcionava assim. Eles dominavam e daí eles oprimiam através de impostos pesados. E a Bíblia fala, lá em Reis, em Crônicas, fala que o rei colocou um imposto pesadíssimo sobre Judá para pagar para o rei do Egito. E como que o rei fez para pagar esse imposto? Ele pensou: bom, eu não tenho noção de valores, né? Eles falam quanto que valia os talentos, mas os reis, eles tinham propriedades, eles tinham muitas riquezas, porque eles eram reis. Eles cobravam impostos e eles ficavam ricos, desde o tempo de Davi, Salomão, todos eles ficavam ricos porque eles recebiam os impostos do povo. Então, Joaquim tinha dinheiro ele sozinho? Eu não posso afirmar, mas provavelmente ele tinha dinheiro para pagar esse imposto, mas ele não pagou. Ele colocou o fardo pesado de pagar o imposto sobre o povo.
Mas lá em Reis a gente só sabe disso, que o rei do Egito colocou um imposto e que o rei de Judá, Joaquim, ele colocou esse imposto, ele cobrou esse imposto do povo. Mas aqui Jeremias nos dá uma outra informação, de que esse rei, no momento em que todo mundo estava sofrendo para pagar o imposto, ele foi fazer um palácio para si mesmo. Ele estava preocupado em como que ele ia fazer para poder ter um palácio, e aí ele faz, eu vou fazer uma casa espaçosa e tal, mas ele faz isso com injustiça. O que que é injustiça? Como é que você constrói com injustiça? Arrancando das pessoas que não têm, um pouquinho de cada um, mas ele está tirando daqueles que não têm para que ele viva em luxo. E ele falou assim, seu pai não fazia isso. Então ele fala, versículo 17, os teus olhos, o teu coração não atentam senão para a tua ganância e para derramar o sangue inocente. A gente não sabe exatamente, nós vamos ver já já uma pessoa inocente que esse rei matou, mas quando fala de injustiça, lembra o rei Acabe? Ele queria uma propriedade de um tal de Nabote, né, o rei Acabe, e Nabote não quis vender para ele e ele mandou matar. Então, quando tem injustiça, e você pode ver hoje, né, a injustiça no Brasil sempre gera morte, né? Então, nem sempre você fala assim, não, os governantes mandaram matar, não, eles não mandam matar, mas falta de saúde, falta de condições, falta de emprego, gera morte. Então, tudo isso que está falando, a injustiça, ela sempre vai acabar gerando sangue inocente, derramar sangue inocente para levar extorsão e a violência a efeito. Versículo 18, portanto assim diz o Senhor acerca de Joaquim, filho de Josias, rei de Judá, não lamentarão por ele, dizendo, ai irmão meu, ou ai minha irmã, nem lamentarão por ele, dizendo, ai Senhor, ou ai o seu esplendor. Josias foi super lamentado, né, o pai dele, né? Ele não vai ser lamentado, em sepultura de jumento o sepultarão, arrastando, lançando para bem longe, fora das portas de Jerusalém. Nós não temos um relato que aconteceu assim, mas sabemos que ele foi morto no fim desses 11 anos pelo rei da Babilônia. Bom, e aí continua falando, versículo 21, falei contigo no tempo da tua prosperidade, mas disseste, eu não ouvirei, este tem sido o teu caminho, desde a tua mocidade nunca deste ouvidos a minha voz. Então, é claro que só o Espírito Santo pode aplicar isso. Eu não estou falando isso para a gente só culpar. Nós sabemos, nós vivemos num país onde tem todo esse tipo de injustiça, pessoas se enriquecendo às custas das pessoas pobres, mas isso acontece em todos os níveis, né? Não é só o pessoal do governo que faz isso. Então, nós realmente precisamos entender o coração de Deus e o que Deus está falando para nós. Então, isso é um princípio que vale para a igreja, e esse é um princípio que vale para todo tipo de governo nas nações. Então, a gente precisa realmente entender isso. Só para a gente confirmar sobre a igreja, eu não vou ler todo esse texto, mas virem comigo rapidinho para Ezequiel, depois nós vamos voltar para Jeremias, mas Ezequiel 34, ele fala especificamente dos, para vocês entenderem como isso se aplica aos governantes do povo de Deus, aos governantes da igreja. Ezequiel 34 é um texto muito conhecido e muito forte sobre o que Deus pensa das lideranças da igreja. Versículo 1, veio a mim a palavra do Senhor, filho do homem, profetiza contra os pastores de Israel. Quando ele fala pastores, aqui, claro que ele estava falando de uma maneira figurada, tinha pastores de ovelhas, mas ele não está falando de pastores de ovelhas, ele está falando de lideranças, né? Então, ele está chamando de pastores. Assim diz o Senhor Deus, ai dos pastores de Israel, que se apacentam a si mesmos.
Não apascentarão os pastores as ovelhas? Comeis a gordura, vestis-vos de lã, degolais o cevado, mas não apascentais as ovelhas. A fraca não fortalecestes, a doente não curastes, a quebrada não ligastes, a desgarrada não tornastes a trazer, a perdida não buscastes, mas dominais sobre elas com rigor e dureza. Então, isso, gente, infelizmente, é muito aplicável, não só a governantes civis, governantes do Estado, mas a governantes na igreja, né? Às vezes é maior ou menor grau, né? Mas olha outra vez assim, para que existem os pastores? Para que existem os pastores? E a gente ainda ouve às vezes assim, tudo bem, eu acho que você tem que saber, Deus, eu não estou... em cada situação você tem que agir com cuidado, mas tem muitos pastores que falam assim, eu não vou perder meu tempo com quem não quer, eu só vou me dedicar a quem quer. Tome cuidado, e isso vale para, assim, a gente fala assim, sobre lideranças, mas eu sempre falo, todos nós, de alguma maneira, nós somos líderes na nossa família, nós somos líderes com influência. Então, para que Deus te deu mais um pouquinho do que os outros? Para fazer o que fala no versículo 4, fortalecer o fraco, o doente, o que está quebrado, o que está desgarrado e o que está perdido, né? Jesus deu aquela parábola, Jesus, o bom pastor, abandonou, assim, não abandonou assim de mas ele deixou as 99 para buscar uma que se havia perdido. Então a gente precisa realmente rever essa ideia assim, né? Quem é realmente um pastor? Que é que nós realmente somos chamados a fazer? Mas só queria mostrar isso aqui, o capítulo todo vai continuar falando sobre isso, mas é só para ter uma ideia. Agora rapidinho, Jeremias, nós vamos ler o capítulo 26 agora, Jeremias 26, a gente começou a ler domingo passado, mas eu quero que aqui tem um dos capítulos de Jeremias que conta um pouco sobre esse rei, sobre esse reinado, e eu quero que vocês vejam também aqui essa aplicação. Aqui não vai falar diretamente sobre o rei, foi no tempo desse rei, mas vai falar sobre uma coisa que ele fez, mas vai falar mais sobre esse incidente, vai narrar o que aconteceu entre Jeremias e um grupo de líderes, não, nem era propriamente o rei. Ok, então capítulo 26, Jeremias, versículo 1. No princípio do reinado de Joaquim, filho de Uzias, rei de Judá, veio esta palavra do Senhor. Assim diz o Senhor, põe-te no átrio da casa do Senhor e dize a todas as cidades de Judá que vêm adorar a casa do Senhor todas as palavras que te mandei, não te esqueça de nenhuma palavra. Bom, um parênteses assim, a missão do profeta era dura, ele tinha que falar coisas difíceis, ele ia se colocar, e vocês vão ver o que vai acontecer com ele aqui, né? Ele ia se colocar na casa de Deus, provavelmente ir algum dia de festa, porque ele fala assim, você vai falar a todas as pessoas que vêm de várias cidades, não era só de Jerusalém, nesse dia assim, vinha gente de várias cidades de Judá, que vinham adorar a casa do Senhor. Então, ele mandou se colocar lá, nessa grande multidão de gente, na casa de Deus, e falar essas palavras, e não era para se esquecer de nenhuma. E gente, olha, eu olho para... pode ser que eu não esteja vendo, e eu não vou dizer que não tem nenhum profeta hoje, mas eu fico pensando, se naquela época ia acontecer uma coisa muito ruim, que era o cativeiro, destruição de Jerusalém, era uma época que aconteceu uma coisa muito ruim, Deus mandou um profeta, que a gente tem aqui os escritos dele, Jeremias, e tem muitas profecias. Jeremias não falou uma vez só, Jeremias não foi um cara que falou só durante um período, ele falou durante muitos anos. Eu deve ter um cálculo, né? Mas se ele começou... Ele começou a profetizar no 13º ano de Josias, então ele profetizou durante 18 anos de Josias,
Ele profetizou durante esses 22, 23 anos aqui e continuou ainda depois, ou seja, mais de 40 anos. Mais de 40 anos Jeremias estava profetizando. Então ele não foi um cara que veio rapidamente e depois não tinha mais nada. E eu fico, essa é uma oração que eu faço. Senhor, levanta profetas de hoje que possam realmente falar conosco o que Deus pensa da nossa situação, porque eu vejo gente falando como se fossem os dirigentes, como se eles soubessem falar o que Deus quer falar. Assim, quem sou eu para julgar? Mas eu vejo muita gente, né? Hoje a gente tem a internet, o YouTube, para ver um monte de gente falando as coisas, escrevendo as coisas. Eu não vejo esse coração de Deus, eu não vejo realmente falando algo que a gente possa assim, não, puxa, Deus está falando, Deus está acordando a igreja. Eu acho que tem, não vou dizer que não tem ninguém falando, provavelmente não são as pessoas que falam no YouTube, sei lá, eu não sei onde que você vai achar essas pessoas, mas eu queria realmente, e eu creio que faz parte da natureza de Deus. Deus não vai fazer algo muito sério sem advertir antes. Ele vai nos dar muitas chances. Deus deu várias chances. Olha, eu falei na aula passada, esse primeiro rei foi levado para o cativeiro. Foi uma advertência, era para todo mundo pensar, Deus, o que está acontecendo conosco? Não, não pensaram, não se arrependeram. O próximo rei continua fazendo igual, ele foi morto, o terceiro rei governou 3 meses, foi levado cativo também para Babilônia, ninguém acordou, então eles tiveram várias chances das coisas que estavam acontecendo e dos profetas que estavam falando. Que Deus nos ajude, que a gente não deixe de ouvir o que Deus realmente quer falar, essa é a minha oração. Então no princípio do reinado veio essa palavra do Senhor, versículo 2, já lemos, né? Versículo 2 fala essas palavras, versículo 3, pode ser que ouçam e se convertam. Já falamos sobre isso, né? Deus falando assim, pode ser, né? Deus falando assim, quem sabe, né? Pode Deus, se o senhor não sabe, quem sabe, né? Deus está falando, quem sabe, mas isso é para mostrar, não é que Deus não sabia, mas é para mostrar que Deus estava dando uma chance. Deus estava dizendo, se vocês se arrependerem, às vezes tem uma certa ideia assim de que Deus vai julgar o pecado e Deus tem tanto prazer em colocar a justiça dele, que ele tem prazer em julgar os pecadores. Não, Deus não tem prazer. Em todos os momentos, você vê Deus falando assim, eu não queria fazer isso, eu não quero fazer isso, eu estou dando chance para que eu não tenha que fazer isso. E ele já tinha falado, eu vou julgar, eu vou ter que julgar meu povo. Mas ele sempre pode ser que ouçam, se convertam, cada um do seu mau caminho, e eu me arrependa do mal que intento fazer-lhes por causa da maldade das suas ações. Versículo 4, diz-lhes, assim diz o Senhor, se não me deres ouvidos para andares na minha lei que pus diante de vós, para que ouvisses as palavras dos meus servos, os profetas, que eu vos envio, madrugando e enviando, mas não ouvistes, então farei que esta casa seja como Siló. Siló era um lugar que tinha um tabernáculo muitos anos antes e tinha sido destruída. Farei dessa cidade uma maldição para todas as nações da terra. Ok, então essa foi a mensagem que Deus mandou Jeremias entregar. Então vamos ver o que acontece. Versículo 7. Não era o rei que estava ouvindo diretamente aqui, né? Então ouviram os sacerdotes, tudo faz parte da liderança, né? Os sacerdotes, os profetas, olha, tinha muitos profetas, né? Hoje tem muita gente querendo falar por Deus, tem um monte de profetas por aí, abra o Facebook, você vai achar um monte de profetas, né? Tem muita gente falando, Deus está falando, você tem que fazer isso, tem que fazer isso, né? Nem todos estão falando por Deus. O sacerdote que devia representar Deus, os profetas que deviam falar por Deus,
Quando Jeremias veio e falou uma palavra negativa, uma palavra assim, olha, se vocês não se arrependerem, essa casa vai ser destruída, olha o que eles vão fazer. Ouviram os sacerdotes, os profetas e todo o povo, a Jeremias, anunciando essas palavras na casa do Senhor. Mas assim que Jeremias acabou de dizer tudo o que o Senhor lhe havia ordenado, que dissesse a todo o povo, lançaram mão dele os sacerdotes, os profetas e todo o povo, disseram, certamente morrerás. Por que profetizas no nome do Senhor, dizendo que esta casa será como Siló, e esta cidade será assolada e ficará deserta? E ajuntou-se todo o povo contra Jeremias na casa do Senhor. Por um lado, dá para você entender, porque o povo estava sendo atacado, né? Tinha sido atacado pelo Egito, depois de um tempo ia ser atacado por Babilônia. Então, era um tipo de traição, né? Alguém ficar no meio e falar assim, olha, eu vou mandar juízo e vocês vão ser derrotados. O povo queria assim, não, gente, nós vamos ter vitória, fiquem animados, fiquem fortes que nós vamos vencer, não se preocupem, Deus vai estar conosco. Não, ele não falou isso, ele falou assim, olha, eu quero reverter essa sentença, mas se vocês não se arrependerem, não vai ser revertido. Então, certamente morrerás, tal. Versículo 10, ouvindo os príncipes de Judá essas palavras, então, primeiro a audiência era sacerdotes, profetas e povo. Agora, príncipes são aqueles que estão junto com o rei, né? Então, ouvindo os príncipes de Judá essas palavras, subiram da casa do rei. A casa do rei era um tipo de congresso, né? Era onde eles ficavam, onde eles decidiam, né? Então, os príncipes de Judá ouviram essas palavras, subiram da casa do rei, à casa do Senhor, se assentaram à entrada da porta da casa do Senhor. Alguém deve ter mandado uma mensagem, falou assim, venha logo porque tem um cara que está pregando derrota para nosso povo, então vocês precisam fazer alguma coisa. Então os príncipes foram lá, mais ou menos para ouvir a queixa e para julgar. Versículo 11, então disseram os sacerdotes e os profetas, aqueles primeiros que tinham falado que tem que morrer, falaram aos príncipes e todo o povo, este homem é réu de morte, porque profetizou contra essa cidade, como ouvistes com os vossos ouvidos. E aqui não dá os detalhes, mas eu imagino que os príncipes falam assim, Jeremias, o que você tem a dizer? Aí Jeremias vai falar, versículo 12, Jeremias porém disse a todos os príncipes e a todo o povo, o Senhor me enviou a profetizar contra esta casa e contra essa cidade todas as palavras que ouvistes. Ele não voltou atrás, você falou todas essas coisas? Sim, eu falei, porque Deus mandou falar. Agora olha versículo 13 de novo, agora emendai os vossos caminhos e as vossas ações e ouvi a voz do Senhor vosso Deus. Tem jeito, gente, tem jeito ainda. Então se arrependerá o Senhor do mal que falou contra vós. Eu estou falando de juízo, mas se vocês se arrependerem, Deus não vai fazer isso, Ele não quer fazer isso. Versículo 14, quanto a mim, estou nas vossas mãos, fazei de mim conforme o que for bom e reto aos vossos olhos, sabei porém com certeza que se me matardes, trarei sangue inocente sobre vós, sobre essa cidade, sobre os seus habitantes, porque na verdade o Senhor me enviou a vós para dizer aos vossos ouvidos todas estas palavras. Agora, gente, pense um pouco aqui, ó. Nós temos de um lado, Jeremias está falando a palavra de Deus. Quem ouviu primeiro era sacerdotes e profetas e o resto do povo. Gente, quem devia estar do lado de Jeremias? Sacerdotes e profetas, né? E quem podia, não devia, né? Mas seria mais compreensível, quem podia ficar bravo com Jeremias eram os príncipes, porque de alguma forma ele estava falando que aconteceu mal para eles, mas foi o inverso. Versículo 16, então disseram os príncipes, não os sacerdotes e profetas, disseram os príncipes, e depois incluiu o povo, os sacerdotes e os profetas, esse homem não é réu de morte, porque em nome do Senhor nosso Deus nos falou. Também se levantaram alguns dentre os anciãos da terra, e disseram a toda a congregação do povo. Então agora eles vão dar
dois exemplos, um negativo e um positivo, para justificar por que que não deviam matar Jeremias. Então levantaram alguns dentre os anciãos da terra e disseram: Miqueias, esse Miqueias é o Miqueias que tem um livro dele na Bíblia, profeta, profeta Miqueias. Isso aconteceu há mais de 100 anos antes, no tempo de Ezequias. Miqueias, o morastita, profetizou nos dias de Ezequias, rei de Judá, e disse a todo o povo de Judá: assim diz o Senhor dos Exércitos, Sião será lavrada como campo, e Jerusalém se tornará em montões de pedras. Olha aqui, né? Que profecia, né? Falando, vocês vão ser derrotados, aqui vai ser destruída. Sião será lavrado como campo, Jerusalém se tornará montões de pedras, a colina do templo num monte coberto de mato. Mataram-no Ezequias, rei de Judá e todo Judá, antes não temeu este ao Senhor e não implorou o favor do Senhor, e o Senhor não se arrependeu do mal que falara contra eles, estamos fazendo um grande mal contra as nossas almas. Então, segura esse lugar aqui, nós já vamos continuar, mas eu queria que vocês lessem a profecia completa em Miqueias. Miqueias capítulo 3, é essa profecia que ele está falando aqui. Miqueias capítulo 3, versículo 9, ele vai terminar com essa profecia que foi citada aqui, pelo povo nessa época, né? Mas vamos ver o que que Miqueias falou, um pouquinho mais completo. Miqueias 3:9. Ouvi agora isto, vós chefes da casa de Jacó, e vós governantes da casa de Israel, que abominais a justiça e perverteis tudo o que é direito, edificando a Sião com sangue, Jerusalém com perversidade. Os seus chefes dão as sentenças por suborno. Os seus sacerdotes ensinam por interesse. Os seus profetas adivinham por dinheiro. Ainda se encostam ao Senhor dizendo: não está o Senhor no meio de nós? Nenhum mal nos sobrevirá. E aí, esse versículo 12 foi o que foi citado, né, no texto de Jeremias. Portanto, por causa de vós, Sião será lavrado como um campo, Jerusalém se tornará em montões de pedras, e o monte dessa casa será numa colina coberta de mato. Então, o contexto dessa profecia, assim, Miqueias não falou isso? Agora, pense bem, Miqueias falou numa época que o rei da Síria estava atacando Jerusalém com um exército enorme, e Miqueias falou: Sião vai ser totalmente destruída, mas não foi. Por que que não foi? Porque Ezequias se humilhou e se arrependeu, né? Talvez ele mesmo estivesse fazendo isso, mas ele levou os governantes a se arrependerem, né? De todas essas coisas, de injustiças, de fazer as coisas por dinheiro, de ter interesses próprios e de estar governando com injustiça. Então, é só para... Ok, vamos voltar para Jeremias 26 e terminar aqui o capítulo. Então o povo estava dizendo, né, os príncipes estavam dizendo, olha, os anciãos, né, que falaram isso, né, os anciãos falaram assim: Miqueias também falou algo parecido, só que Ezequias se arrependeu e Deus não destruiu o povo. Então ele deu um exemplo, eles deram um exemplo positivo e um negativo. Agora olha o exemplo negativo. Versículo 20, Jeremias 26, 20. Também houve outro homem que profetizava em nome do Senhor, Urias. A gente não sabe nada sobre esse Urias, só fala dele aqui. Urias, filho de Semaías, de Kiriat Jearim, que profetizou contra esta cidade, contra esta terra, conforme todas as palavras de Jeremias. Ele falou igualzinho Jeremias. Ouvindo o rei, agora vai falar do rei. Ouvindo o rei Jeoaquim, todos os seus valentes e todos os príncipes, as suas palavras, procurou o rei matá-lo. Gente, é muito engraçado, né? Assim, quando um profeta fala uma coisa, ele está falando por Deus, mas a pessoa que não quer ouvir,
Ele pensa que matando o cara que falou vai resolver o problema. Quando Deus mandou um profeta falar com Salomão, por causa disso que está fazendo, o reino vai ser dividido. Salomão quis matar o profeta, quis matar o cara que o profeta falou, que era Jeroboão. Então, é muito engraçado assim, alguém achar que vai se livrar da sentença de Deus matando quem, ou perseguindo quem falou a palavra, né? Quem falou está só dando um recado, né? Então o rei procurou matá-lo, mas Urias, ouvindo isso, temeu, fugiu e foi para o Egito. Gente, isso tudo aconteceu aqui nesse Joaquim aqui. O rei Joaquim, porém, enviou Elnatã, filho de Acbor, ao Egito, e com ele outros homens, tiraram a Urias do Egito e o trouxeram ao rei Joaquim, que o matou à espada e lançou seu cadáver nas sepulturas da plebe. Olha o que aconteceu com Urias. Porém, Aicão, filho de Safã, apoiou Jeremias de sorte que ele não foi entregue nas mãos do povo para ser morto. Deu a entender assim que o povo ainda queria matá-lo, né? É interessante que esse nome, no versículo 22, Elnatã, você vai achar esse nome depois, que ele era o sogro desse rei. Então eles estavam em aliança, assim, juntos para matar. Então esse aqui é um dos incidentes que aconteceu, né, no tempo de Joaquim, que a gente não tem nada dessa história nos livros de Reis e Crônicas, e mostrando como Jeremias representou a vontade de Deus para que o governo mudasse sua maneira de agir, para que Deus não precisasse exercer juízo sobre a nação. E isso mostra um pouco de quem é esse rei. Depois nós vamos ter outra história nas próximas aulas, assim, mostrando qual a reação dele às palavras de Jeremias. Então, Jeremias teve várias oportunidades, Jeremias sofreu em várias ocasiões por causa da palavra que ele deu. A palavra dele não era popular, mas na verdade ele estava dando uma chance para o povo não ter que sofrer o juízo de Deus. Ele estava fazendo um grande bem. E o que nós precisamos, tanto para a igreja, né, eu tenho sempre feito uma aplicação assim: nós vivemos numa época em que várias coisas apontam que, se está próximo da vinda de Cristo, vai ter um dia de juízo sobre todas as nações, mas primeiramente com a igreja. E nós precisamos ouvir as advertências de Deus, nós precisamos estar preparados, não só a igreja, mas a gente tem profecias disso também, que vai ter uma palavra que vai alcançar muita gente, muitas pessoas no mundo vão poder ouvir as advertências de Deus e se preparar e se livrar do juízo de Deus. Então, essa é a nossa expectativa, a nossa oração, que Deus nos mostre que Deus está fazendo hoje, que nós possamos ter ouvidos, e que Deus levante profetas, não só um profeta Jeremias, mas muitos profetas, que a gente possa ter realmente a palavra de Deus, a advertência de Deus, para saber o que Ele está falando conosco e o que precisa acontecer no tempo que nós vivemos. Senhor, nós nos colocamos diante de Ti nesta manhã, sabendo, ó Deus, que o Senhor agiu naquela época, o Senhor enviou Jeremias, o Senhor deu advertências, o Senhor deu muitas chances para que as pessoas pudessem ouvir a Tua voz, para que as pessoas pudessem realmente mudar os seus caminhos, e para que não fosse necessário o Senhor agir com dureza, com juízo. Nós clamamos a Ti, Senhor, nesta manhã, que o Senhor também nos dê oportunidade, que nós possamos ouvir a Tua voz, que nós possamos voltar o nosso coração. Sabemos que isso não é algo que nós
temos facilidade, nosso coração não tem essa inclinação natural de se voltar a Ti, não tem essa inclinação natural de ouvir uma palavra de advertência ou de repreensão e de atender a essa palavra. Nós não temos essa facilidade, mas que o Senhor venha, Senhor, com Teu Espírito, que o Senhor nos dê oportunidades, não só a nós, mas a tantas pessoas que nós amamos e que o Senhor ama, para que, ó Deus, nós possamos estar preparados, que nós possamos estar diante de Ti, para que o Senhor possa nos dar mais tempo, se é para dar mais tempo, mas principalmente que nós possamos estar do Teu lado em tudo isso que vai acontecer, que nós possamos estar atentos e sensíveis a Ti, Senhor. Ó Deus, estamos aqui nesse poucos dias, o 7 de setembro, pouco tempo agora para frente, as eleições, que o Senhor tenha misericórdia, que o Senhor olhe para a nossa nação, para que o Senhor, ó Deus, nos faça entender verdadeiramente a Tua mensagem e a Tua advertência para nós. Pedimos isso em nome de Jesus. Amém.